Olá, bom dia. Você que está chegando agora, somos uma empresa de engenharia com mais de 10 anos de mercado, hein? Estamos partindo agora para o mês que vem para o nosso 11º ano de mercado. Hoje vamos demonstrar a carga de RF, né? Uma carga de 250 watts, tá? Suporta frequências de HF, VHF, UHF e até 2 GHz. Vai conector N de fábrica ou HF fêmea, tá bom? Aqui a marcação vai lacrada. Aqui um bloco de alumínio com anodizado preto, né? Aqui a chapa de aço niquelado. Aqui os parafusos expostos são de aço inox. Temos a versão compacta também, ó. Conector UHF fêmea e N fêmea. Dá para a gente verificar aqui, né? Ó. Os parafusos expostos também são de aço inox. Aqui, ó. Carcaça de alumínio aqui, né? O dissipador. Aqui o bloco interno é de aço niquelado também. Ele é de 50 watts e suporta picos de 100 watts. Aqui é a versão conector UHF fêmea, né? Temos também para essas outras cargas aqui também. Temos uma versão aqui, ó. Carga de 100 watts. Perfil baixo de alumínio. Tem conector também. Esse aqui é um N fêmea, mas temos o HF fêmea também. Tá? Suporta 100 watts. Tá vendo? Os parafusos expostos são de aço inox. Para durar também. Temos outro aqui de perfil baixo. Conector N também, a fêmea. E tanto as versões de 100 watts, tem aqui uma amostra de sinal. Pode ser fixa de 30 dB ou simplesmente uma amostra com atenuação maior que 40 dB. Tá? A partir de 27 MHz até 2 GHz. Aí a amostra de sinal segura para ligar no analisador de espectro, frequencímetro, osciloscópio, no caso de banda baixa, tá? E temos a versão aqui, ó, de 250 watts. O bloco é maior, né, para dissipação de calor. E o elemento interno também é maior. É um perfil baixo, né, como a gente pode verificar aqui. E é isso daí, tá bom? Meu muito obrigado aqui por assistir esse vídeo e por seguir nosso canal aqui, hein? Deixe sua inscrição aqui e deixe seus comentários aqui. Sua região, onde usa, que frequência que costuma utilizar, né? E meu muito obrigado. Até a próxima aí. Valeu.